even get some calls. Pô, miserável. Nossa, o cara papa até o tempo. Meu Deus, sabe os dois agora. Ai, tô meio perto. Segura um pouco, filho. Segura um pouco. Ó, oh, filho da porra. Segurei um tiro de sniper no peito. Mais um agora já era pra mim. Já plantar. Eita, 40 dias. Ai, ajuda. Mas não, não é que eu não vou dar. Nossa, mano, eita, capeta. Nossa, mãe do céu. Aí, lado esquerdo. Bomba derrubada. Nossa senhora, 3 médicos em cima de mim. Essa? É. Daniel simplesmente voou mirando em mim. 3 médicos em cima de mim, meu Deus. Médico não bomba, hein? Ei, Mozou jogando de granada. Tá todo mundo num bomb lá, ó, Teles. Todo mundo num bomb. Teles vai levar todo mundo. Ai, sei lá. Tá os 3 bombs. Tem rio. Eita, vai estar, vai estar. Voou, cidadão. Vai que dá pra sniper tá na base lá. Só não deixa ele estar. Não dá clay. Não deixa ele estar, ó. Você pode levar tudo. Acho que o médico deve estar cuidando do bom. Não, o médico foi restar, mano. O médico deu uma volta. Anco. Vem a bomba e vaza. Ai, fuzileiro. Aí, tá chegando. Tá no lixo. Tem rio. Olha o cara. Esse cara é mito. Highlight. Boa, só engenheiro, moleque. Dá pra dar highlight. Pega a bomba. Ah, mano, vai tomar no seu cu. Tu levar, você tu testa tá essa, mano. Ó, se você levar, o Diego vai chupar sua bola. Que herda ainda. Direita é minha. Eu também. A bola direita é minha. Tentar plantar, ele vai segurar o tempo. O tronco é meu aí. Tá beleza. Tem 10 segundos. Ele vai tá aí, ó. Chupa! Equipe inimiga eliminada. Planta a bomba. Porra.